temperatura. Com 7 graus Celsius. Umidade relativa do ar, 53%. Condição do ar para a respiração humana. Qualidade adequada. Atenção. Zero bastante para a base no planeta Arrets. Repito. Zero bastante para a base no planeta Arrets. O ar na Terra voltou a ser respirável. Repito. O ar na Terra voltou a ser respirável. Conseguimos! Em breve poderemos voltar. Olha, eu vou ter que contextualizar essa peça pra vocês. Porque senão vai ficar tudo muito sem pé, nem cabeça. Bom, primeiro, o importante é dizer que se trata de uma peça extincencialista. E o que seria uma peça extincencialista? Que não se trata de existência, mas da extinção. Extinção em massa. Nesse grande mês pet shop, a cultura é um sabão. Artigo de fim de estoque, aproveite a ocasião. Mundo, mundo, mundo cão, mundo, mundo cão. Mundo, mundo, mundo cão, mundo, mundo cão. Mundo, mundo, mundo cão, mundo, mundo cão.